Fala, rapaziada do canal, mais um videozão aí pra vocês, daquele jeito aí. Galera, tamo aqui hoje aqui, vou me dar uma divulgação aí a um parceiro aí que pediu, né? O cara pediu pra me dar uma ajudinha nele aí, então eu vou dar uma divulgaçãozinha, galera, e aproveitei. Adesivo saiu todinha, mas lá em casa tem mais adesivo, galera, então no caso se eu pegar o... A metade do adesivo dele lá, que dá de adesivar de novo. Eu vou aplicar uma película que não vai poder sair a tinta aí do adesivo. Entendeu, galera? Então, rapaziada. Nosso parceiro aí, galera, tá afim aí de vender aí uma carabina aí, beleza? Essa carabina aí, ó, que tá aparecendo na foto aí, que vocês estão vendo. Vou tá deixando aí o link da descrição do canal dele. Pra quem sabe aí, quem me segue direto aí, sabe que uma vez eu recomendei aí o canal dele. Vai tá aí o link aí do canal dele na descrição aí. E o WhatsApp dele, beleza, galera? Galera, ele tá pedindo 3.300 na carabina. Vocês estão vendo aí. E lá ele já vai dar dois gás RAM de 75 kg, o original dela e outro lá que ele comprou. E vai dar bandoleira, vai dar uma luneta 4 para objetivo de 30, luneta boa da Rossi e case, vai case na carabina dele e como é que se diz? E a bandoleira, beleza? A carabina top aí, essa carabina que vocês estão vendo. Então, galera, passa lá, viu? Vão ver o canal dele, entra aí em contato aí, quem se interessar com essa carabina aí, viu? Carabina boa que só. Ele consegue. Eu já vi vídeo dele aí. Ele buscando, galera, pato, asa branca com mais de 80 metros. Carabina boa. É um sniper. E é isso aí, galera. Se vocês se interessar mesmo pela carabina aí, viu? Entre em contato aí com ele aí. Vou estar deixando o link do canal dele e o número do WhatsApp dele. Vocês vão lá, entra lá, beleza? E se vocês se interessar pela carabina. Então é isso aí, galera. Beleza? Valeu. Só pra mim fazer a mostrinha pra vocês, viu, galera? Mandei consertar. Tá boa agora. Agora eu vou comprar um latão de munição aí pra ela, que vem 300 munição. E vamos fazer aí, galera. Muito vídeo aí nessa mata aí. Tem mais mata pra colar pra dentro. E é isso aí, galera. Vamos deixar a máquina aí, só o ouro aí. É isso aí. Galera, tanto que isso aqui ficou bonito, cara. Olha. Olha só, cara. O porta-bala dela. Ficou show de bola. Bom, rapaziada, é isso aí. A luneta boa, como vocês viram aí. Vou estar botando aí pra vocês verem já já. Pra vocês virem. Olha aí, ó. Que coisa da galáctica, viu? Agora eu vou estar usando ela agora, rapaziada. Porque vou estar usando ela aí. Agora pra mim... Tá utilizando aí nas caçadas de galinha. E vou estar comprando um laser aí, galera. Porque no laser fica mais fácil da gente regular tanto luneta e red dot. Entendeu? A gente acropa aqui no cano dela aqui. Acropa embaixo, o laser. Aí você abre o cano dela. Quando você abre o cano dela. Aí você, galera, o que você vai fazer? Você vai entrar lá dentro da broquinha aí, vocês estão vendo aí, ó. Aí, meu amigo, antes você ver o laserzinho batendo na boquinha do canto, pronto, tá regulado. Aí você vai medindo a distância de 10 metros, de 20 metros, que dá a bala em cima da mancha, beleza? Então, rapaziada, o vídeo é isso aí. Valeu, tchau, obrigado. Dá um like aí quem gostou da máquina. E é isso aí, rapaziada, valeu, tamo junto.